rapaziada, começando mais um videozão para vocês aqui do nosso canal. E hoje, rapaziada, trouxemos um carro que é um dos ícones brasileiros, né, mano? Olha aí, dá uma olhadinha. E esse daqui tem muita coisa legal, muita coisa feita. Quem é realmente amante de Fusca, amante de Vox, vai curtir demais esse vídeo, beleza? Antes de tudo, se você não é inscrito no canal, já se inscreve, deixa o like para fortalecer a gente aí. E bora marcha que marcha pros vídeos, rapaziada, tamo junto. É, rapaziadinha, olha isso. Só quem realmente curte vai saber do que eu tô falando, filho. Olha que joia, mano. Vou dar um 360 aqui só pra vocês se familiarizar com o carro, que hoje a gente vai contar toda a história desse carro, tudo que o carro tem montado, todos nos detalhes. Então vamos falar com o meu parceiro. Fala aí, mano. Você tá bem? Se apresenta pra rapaziada aí. Meu nome é Bruno, sou o dono do Fusca preto aqui, 1972. 72, né, mano? Isso. E, Brunão, vamos lá, vamos falar um pouco, como que surgiu o Fusca na sua vida, mano? Já era sonho, como que foi? Cara, eu não gostava de Fusca, meu negócio era AT, mas eu comecei a andar de AT, acabei vendendo, Ficou um tempo sem carro antigo. Certo. Daí comecei a ver uns vídeos na internet sobre Fusca e tal, e apareceu um branco, não era esse, era o 175. Certo. Eu comprei ele, fiquei um tempo, e depois que eu fiquei com esse Fusca, eu acabei vendendo. Peguei um Gol GTS e a galera tudo andava de Fusca. E você voltou pro APzão. Voltei pro AP. Não adaptei no AP. Certo. Fiquei vendendo e comprei esse aqui. Faz 2 meses que tô com esse carro. 2 meses, mano. 2 meses. E o primeiro original, era de um senhorzinho. Sei. E 2 meses você já deixou ele na... Já, nem mandei foto pra ele, porque se ele der foto baixa, você não vai ficar doido. Olha isso, mano. Que coisa linda, hein, mano. E quem curte, vê isso daqui já fica doido, né, mano. Quem realmente gosta, olha. Que coisa linda. E, mano, qual que foi a ideia de você montar ele nesse estilo que ele tá hoje? Você tirou essa ideia da onde? Já vinha na cabeça ou você foi montando assim? Já tem uma ideia na cabeça já e a gente tá pegando referência na internet, né? Na gringa, lá o pessoal monta, usa bastante assim, esse setup de roda. Sim, sim. Questão de suspensão encurtada. Certo. Daí aqui foi colocado suspensão, foi encurtado 5 centímetros de cada lado. Certo. Colocado manga deslocada e tá com 2 catracas. Top. E atrás foi regulado só o facão, só o original do carro, né? Olha, já dá, já fica até nesse camber. Tá no máximo aqui. Lindo, né, mano? Na traseira. E essas rodas aí, ela, qual o modelo dessas rodas? As rodas são a Fumagalli 15 e tá com os pneus 215, 65 na traseira e 155, 60 na dianteira. Top demais, mano. Pneu de Smart, né? É, isso mesmo, né? Que aí tem um pneuzinho fininho na frente e o largão atrás, top. E a tala da traseira é qual? Tala 6,5. Tala 6,5. E na frente 4,5. Top. Pode continuar, o que você ia falar? E o legal desse carro é que ele é preto, saiu poucas unidades desse preto. É um carro, se fosse assim, é raro, né? Bem raro. Entendi. É um preto 7.2. 7.2. E é, tá no brilho, rapaziada. O negócio aqui, né? Olha. Tá no brilho. O pessoal da... Coisa linda, mano. Aqui deu um talento pra gente aqui. Top demais, mano. Suspensão você montou onde? Montei já com suspensões. Já com suspensões. Top demais, mano. Dá muito trabalho pra baixar esses carros, mano? Cara, não. Tranquilo. Tranquilo. Que legal, mano. Que top. E aqui na dianteira tá na metade. Dá pra baixar mais os 3 dedos, né? Aí não anda, né? Top demais, mano. Top. E o que eu acho legal é que o preto, ele destaca muito a parte cromada do carro, né, mano? Olha. Agora a ideia é mandar cromar essas rodas aqui pra fechar. Aí vai fechar o pacote, vai fechar com chave de ouro, né? Olha isso, rapaziada. Você vê, na época o pessoal usava muito, né, esses frisos cromados, né? Você vê em todos, ó, todo o carro, você vê aqui nos vidros. Sim, sim. Que coisa linda, hein, mano? Carrinho legal, motor 1300, certo. Original ainda. Originalzinho. Isso. Que legal, mano, que legal. Eu não manjo muito de Fusca, não, cara. Eu vou tirando as dúvidas com você aqui, nós vamos aprendendo junto. Vamos lá, essa parte aqui, esse acessório aqui, é um acessório de época, né? É um acessório de época. Certo. Uma cortininha, né? E ela é funcional? Não. Não, ela é, só fica assim. Isso. Entendi. Que legal, uma mano. De freio aqui, isso. Escapamento de inox. Esse escapamento é... Que medida que ele é? É 3,5. 3,5. Sinceramente, esse escapamento não sei qual a medida, não. Não é 3,5. Da hora. Os batentes aqui no para-choque. Olha aí, rapaziada. Isso aí, é muito detalhe, né, mano? Olha. E eu vou falar pra você. Eu tava conversando até com os colegas. Hoje em dia tá difícil você montar um projetinho desse, não tá? Tá difícil. As peças... Tá difícil achar carro inteiro, né? Sim. Galera, tem muito carro aí que tá...
Você vai ver na foto, é uma coisa, a hora que você chega é outra esse coisa. Esse carro aqui, quando eu comprei ele, tava um mês no Marketplace. Sei. Só que a pessoa que fez o anúncio não tirou umas fotos legais e ficou no fundo de uma garagem escura. Entendi. Daí a galera acabou não chamando tanta atenção deles assim. Top. E ele já tava com essa pintura? Já tava com essa pintura. Só fez um trabalho de estética nele. Isso. Que coisa linda, hein, mano? Olha isso. Esse camber dele aqui é sensacional, filho. E outra coisa, os detalhes do parafuso aí, é uma tampa? É uma tampinha de plástico. Uma tampinha de plástico encaixada aqui só. Aí, rapaziada. Tinha um Mad Max. É. Que legal, mano. Esse é um detalhe que eu tava vendo até na sua camiseta, esse Volksgru aqui. Como é que surgiu? Como que é que funciona isso daí? É o... Quem criou o grupo foi o Marcelo, que acabou de chegar aí. Daqui a pouco certo. Ele vai dar depoimento dele. Uhum. Ele que montou e já tem um tempo que a galera tá aqui. Entendi. Correndo atrás dessa... É um estilo estilo diferenciado, né, mano? Muito legal, muito legal. Essa anteninha aqui dele aqui já é original dele também? Não, isso aí foi colocado também. Coloquei assim certo. Que comprei. Coloquei os pininhos aqui, coloquei o estribo da Emp. E esse modelinho, ele... O retrovisor só do lado do esquerdo. É, só daquele lado mesmo, o retrovisor. Entendi. Eu não quis colocar aqui. No começo até foi difícil adaptar, mas agora tá tranquilo já. Entendi. É, rapaziada, até os limpadores são cromados. Que coisa linda, mano. O carro é... Esse daqui eles chamam... Vocês vão ver se eu vou acertar. É olho de boi, né? Isso. É olho de boi, aí, rapaziada. Olho de boi. Muito bonito, mano. Muito bonito mesmo. Da parte externa, você acha que a gente comentou tudo, já falamos tudo? Sim. Você acha que tá faltando alguma coisa? Não, tá tudo certo, isso mesmo. Que legal. Vamos partir pra interna dele um pouco agora? Posso ir? Aqui. Desse lado de cá? Ah. Tá. Aí aqui dentro tá original também, esses bancos eu vou trocar. Esses certo. Bancos fizeram adaptação, é um banco de Gol, daí eu coloquei essa capa aí pra dar uma... Entendi. Tá então, piada, né? Eles tiraram aqui essa parte do encosto, né? O banco todo é de Gol. Entendi. Só soldaram no trilho do Fusca. Entendi. É, daí eu coloquei ali embaixo ali o porta-treco, né? De bambu. Tá com pedal roller. Tá com as capas de pedal Emp. Top tá com demais, a alavanca, mano. De engate rápido ali. Sei. Tem um sonzinho básico aí, nada de estrondoso. E esse som, o som original dele? O som original dele tá aí, funciona. Certo. Mas eu tenho um som no porta-luva também. Que legal, hein, mano? É. Que legal. É, rapaziada, olha. Esse daqui é o volantinho. É volante. Camis. É aquele de osso que eles falam? Isso. É, né? Aí, rapaziada. Volante camis. A gente tá aprendendo junto com ele, porque a gente não manja nada, não. Não, então, vai curtir. Vai curtir. É, essa parte de carpete foi tudo refeito, né? Foi tudo refeito. Olha aí, rapaziada. Foi colocado uma manta aqui, térmica ó. Embaixo também, do carpete. Essa parte aqui com os detalhes. Uhum. Cara, é muito detalhe, né, meu? Olha. É um carro bem. Bem montado de verdade, mano. E os forrinhos de agora, porta. Né? Dois meses aí, rapaziada. 2 meses e olha o estado que o carro já tá. Uhum. É bom ter amigo rico, né? Que sensacional, mano. Que coisa linda. Olha aqui mercado desse lado. Toca direto. Mercado, é, então os entregadores já até sabem, já, né? O porteiro fica que legal. Essa parte de bambu que você colocou ali é já vem, tipo, da época? Não, como que é? É a galera que faz. É um acessório de época. Acessório de época. Legal. É que eu já vi em outros Fuscas também, mas acabou que eu nunca. Que top, mano. Que top mesmo. Dá pra gente dar uma olhadinha só no motor, só pra. Dá. A gente finalizar. Tudo original, não tem. É, rapaziada. Motorzinho original que eu vou começar a mexer nele agora. Aham. Uh-huh. Tem um projetinho. Tem um interessante. Vou trocar, né? Ele tá com motor 1300. Eu certo. Quero trocar, colocar um motor 1600, 1700. Aham. Uh-huh. Fazer ele tudo. Top demais. A gente gosta de pegar a estrada aí, com uh-huh. 300 é bem fraquinho. Fraquinho, né? É. Top. É, mas é um carro que onde passa quebra o pescoço. Tava falando até com a minha esposa, onde você passa quebra o pescoço de neguinho, filho. Não tem como. Brilhando do jeito que tá. Que top, mano. Você acha que a gente falou tudo? Sim. Putz, certeza? Tudo. Porque é muito detalhe, a gente pode acabar esquecendo de algum detalhe, hein? Deixa parte eu... de iluminação, tudo original, tudo original, tudo original, originalzinho. Tá, liga lá pra gente ver, só pra gente ir. É, rapaziada, os vidrinhos, ó. Selinho da Volks, da Audi. Olha. Muito bonito, mano. Muito bonito. Aí eu mandei colocar a seta, né, junto com a lanterna. Certo, aí quando ficou ligar, a setinha conjugada, né? Isso. Olha aí. De noite, de noite você vai ter um. Você consegue ver melhor, né? Agora a gente. Sim, não... sim. De noite vê bem melhor. Olha aí. Lindo demais. Brunão, falamos tudo? Falamos tudo. Certeza? Sim.
Você quer agradecer alguém? Agradecer a você primeiramente por ter vindo. Obrigado, aí. Obrigado, mano. E é satisfação aí. Total, mano. E quem quer comprar um Fusca, compra, que vai ser bem feliz. Vai ser bem feliz mesmo, isso é um fato. Olha aí que legal. E até eu tava até comentando com a minha esposa, o cheirinho do Fusca lembra muito, né? Muito. Lembra. Olha. Os retrovisores. O retrovisor, né? Cromado. Que legal, mano. Que sensacional. Cara, obrigado. Mais uma vez. Obrigado, satisfação total trazer um projetinho desse, rapaziada. Um projetinho que a gente não vê todo dia. Não é um carro que você consegue ver todo dia montado, né? Ali, ó. Olha que coisa linda, mano. Esse daqui é realmente pros amantes de Fusca. Quem gosta sabe do que eu tô falando, sabe da joia que tá aqui na minha frente. Rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, curte aí, comenta e dá aquela força pra nós, rapaziada. É isso aí, até o próximo vídeo. Tamo junto.